sabe que a gente gosta muito de contar as novidades, principalmente aquelas que são muito boas. E hoje eu quero dar as boas-vindas para a Ogliari Construtora no nosso programa. Eu tive um imenso prazer em conhecer o Pedro, que é assim, uma pessoa sensacional, feliz, né, Pedro? Vou dizer, né? Sim, Fabiola, com certeza. Tudo bem? Tudo bom, tudo jóia. Agradecer a participação no nosso programa. Hoje nós estamos numa data muito especial, porque na verdade eu acho que quando a gente entrega um produto para o cliente, parece que a gente sente assim aquele alívio. Hoje, na verdade, é a festa, porque o prédio já está entregue, o Vicenza Residencial, e as pessoas estão muito felizes, mas você está explodindo, né? Estou sim, a nossa equipe, todos, por mais uma conquista, tanto da Ogliari como também da nossa carteira de clientes. Ô Pedro, fala um pouquinho pra gente da Ogliari Construtoras. Quanto tempo vocês estão no mercado? Fabiola, nós estamos há 6 anos, com 4 empreendimentos entregues. Estamos lançando o 5º empreendimento, que já está em fase de construção. Já tem uma aceitação muito boa. Então, estamos muito felizes mesmo. O Vicenza é um residencial. Quando a gente idealiza um produto, né? A gente coloca no papel, começa a construir. Quando vê ele pronto, qual é a sensação, Pedro? É emocionante. Em primeiro lugar, é todo um processo de buscar um bairro, escolher o bairro, escolher o terreno. Aí começam os primeiros rascunhos. Enfim, é passo a passo até o início da obra. A partir do momento que você começa a construir, é tudo uma alegria, é um acompanhamento. Você vai conquistando os primeiros clientes. E nós estamos construindo sonhos, tá? Nós mexemos com os sonhos dos nossos clientes. E quando conclui e você para e analisa que realmente você alcançou o objetivo do cliente, é maravilhoso, é satisfatório, realmente estamos com a carteira de clientes felizes. É, porque imagina, uma construtora, 6 anos no mercado, com 4 empreendimentos entregues, você trabalhou bastante. E o que mais chama atenção é que nós não temos nenhum produto em estoque. Todos que foram entregues, todos os empreendimentos, com todas as unidades vendidas. A vantagem também é que é uma construtora de Joinville, o pós-venda é muito preciso, tá? Estamos presentes no dia a dia do nosso cliente. Então essa é a garantia que a Ogliari apresenta para os seus clientes. O Pedro, o Vicenza Residencial, né? O que, que você acha que, o que você ressaltaria que foi o grande diferencial? O acabamento dos demais empreendimentos entregues para a Ogliari, esse superou a expectativa dos nossos clientes, tanto na parte do produto fim, com toda a estrutura, o maior empreendimento até então entregue pela Ogliari. Nada como a nova moradia, o novo apartamento ali, acaba de receber esse apartamento. Ai, que delícia, né? Ai, que delícia, né? Sonho realizado, né? Como é que foi? Você se surpreendeu com a construtora? Na verdade, superou a minha expectativa, né? Eu achei que tava maior do que eu imaginava. Sério? O acabamento impecável. E valeu a pena? Muito, muito mesmo. Tô bem feliz mesmo, muito feliz. Que legal. É assim que os moradores do residencial Vicenza recebem hoje essa bela homenagem. E acho que o Pedro é uma pessoa que cumpre aquilo que ele fala. É, o Pedro, ele tá junto com a gente, né? Ele tá ali humanizando a coisa, né? Então ele tá perto, é diferente, né? Você fala direto com ele, tenta resolver, ou passa pra quem consegue resolver pra você. Então, assim, a gente não se sente desamparado depois que comprou, sumiu, né? Eles estão por ali o tempo todo, inclusive estamos aqui juntos, né? Então isso dá uma confiança na gente, né? Então eu falo pra quem quiser ouvir, né? Comprem, que vale a pena. Boa sorte! Obrigado! Pois é, nós estamos aqui no jantar gostoso de confraternização com os moradores do residencial Vicenza. Eu estava aqui conversando com o Jean e a Suandra, aí eu falei assim, enfim sós? Enfim sós. Ufa! Nada como ter nosso canto, né? E é o primeiro apartamento? Isso, nosso primeiro apartamento. E como é que foi a relação de vocês com a construtora?
foi muito boa, desde o primeiro contato assim, que nós tivemos com eles, assim, até a entrega das chaves, um pós-venda muito bom deles. Assim. Então a gente não se incomodou, né? Não, foi perfeito, assim, não tenho o que falar mal. Então super feliz, acabamento, tudo como vocês imaginavam. Sim, tudo como nós imaginávamos, ou até um pouco melhor. Boa sorte, então, né? E que esse Enfim Sós permaneça por muito tempo. Sim, por muitos anos. A Lu também acaba de receber essa homenagem, né, Lu? É o primeiro apartamento próprio? É o primeiro apartamento próprio, é um sonho para nós, foi um empreendimento muito bom, uma boa localidade. Então a construtora está de parabéns, porque realmente é um empreendimento de alto padrão. Não temos nada o que reclamar, assim, tudo para nós foi realmente um sonho realizado. Acabamento, tudo, porque a Ogliari Construtora é conhecida pelo acabamento, né? A gente tem conversado com as pessoas, todo mundo fala isso. Justamente, o acabamento é de alto padrão, é muito bom mesmo você entrar dentro do que é seu e poder ver a qualidade, ver realmente que você vai poder permanecer ali dentro por muitos e muitos anos. Que bom, né, Lu? Parabéns, viu? Tão gostoso. Obrigada. Quando a gente conquista e recebe o primeiro empreendimento, né? O primeiro apartamento. E a gente quer te desejar boa sorte. Obrigada. Assim como queremos desejar também boa sorte a todos os moradores. Vamos falar em próximo, né? Eu sei que você já está lançando um outro no América, já está em andamento? Já está em andamento. A entrega é para julho de 2015, está bem adiantado. Um dos requisitos da construtora é respeitar o prazo de entrega. E ele já está com 60% construído e 70% vendidos já. O que você oferece nesse em especial? Ali nós estamos oferecendo apartamentos com suíte mais dois dormitórios. São 3 quartos e também suíte e mais um dormitório. Então são apartamentos mais compactos, muito bem acabado e com baixo custo de condomínio e uma localização maravilhosa que nós estamos no coração do América. América é um bairro super legal, né? É um bairro gostoso de se morar, um bairro totalmente residencial, né, Pedro? Quantos metros quadrados os apartamentos? 85 metros de 3 quartos, isso é só a parte interna do apartamento, tá? E a área total é de 120, 125 metros quadrados. Tá? Um bom investimento também. Sim, um ótimo investimento. Para as pessoas que gostam de investir em imóveis, os nossos investidores de Joinville, a gente sabe que hoje tem muita gente procurando bons negócios. Você acha que como investimento, depois para locação, é legal? Sim, só temos mais 8 unidades desse residencial, desse empreendimento, então a aceitação está sendo excelente. E tem mais por aí? Nós estamos construindo esse que nós já falamos e estamos com um novo lançamento para 2015, também no América. Estamos lançando mais um empreendimento, vai ser todos de 3 quartos, a metragem em torno de 115 a 120 metros quadrados, na rua Fernando Machado, também no América. Você vende na planta? Sim, vendemos na planta. Olha, gente, eu acho que então conhecer a Ogliari Construtora e os seus produtos, para nós é um grande prazer estar aqui, né? A gente sabe que hoje é uma noite de festa, onde as pessoas estão sendo praticamente homenageadas por você, né? Eu acho que esse teu relacionamento com os clientes, a gente sabe que vai se estreitando ao longo da obra, você vai criando também um certo carinho, né? Você por eles por você, e a tua equipe é muito legal. O processo construtivo, o cliente acompanha, é flexível, pode adaptar dentro da sua necessidade. Então é bem interessante o processo da Ogliari Construtora.
Parabéns, Pedro. O telefone está aí na telinha para que vocês possam entrar em contato com a construtora Ogliari e que você seja bem-vindo no nosso programa, viu? Para nós está sendo um grande prazer estar aqui com você hoje. Obrigado, Fabiola. Obrigado. O prazer é nosso também. Hoje é um dia de alegria. Nós estamos, então, fazendo e participando desse momento importante também para Joinville, porque cada vez mais a cidade se verticaliza e cada vez mais a gente mostra para vocês opções e boas opções, não só de moradia, como também de ótimo investimento. Construtora Ogliari, hoje entregando mais um produto para o seu cliente.